Momento musical. Diz que pra mim, diz que vem me ver, que um disco, um CD, eu ponho pra você ouvir. Recite uma receita em forma de poema, que eu peço pra Moema fazer bolo pra você comer. Fale das coisas todas que já viu, conte dos gostos, dos cheiros de abril. Cante a lua, conte uma história, livros são memória, minha casa é sua. Diz que pra mim, alô, diz que vem me ver. Legal? Animados? Para nossa última aula e depois férias para descansar um pouquinho? Hoje é 30 de junho de 2020. Começamos com uma música muito legal que chama Disque Pra Mim. Essa música fala sobre os meios de comunicação. Você lembra deles? São o que nós usamos para conhecer o mundo, para ouvir outras coisas, aprender informações. Que é a TV, o jornal, o rádio, qual mais? O cinema, o CD, que não tem, quase não tem mais. E também, hoje vamos aprender sobre dois números importantes para a gente terminar os nossos números desse semestre. Que é o 19, 1 e o 9 e o 20. 19 e 20. Vamos contar até eles? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. O 20 é o 2 e o 0. Aí já começa 21, 22, mas agora a gente vai parar no 20. O 2 e o 0 e o 19. 1 e o 9. Pra gente aprender melhor, que tal nós procurarmos aqui na minha casa, você procura na sua, 19 e 20. Será que a gente encontra? Vamos lá? Primeiro 19 e 20 que eu achei foi nessa régua. Aqui o 19 e o 20. Encontrei também no calendário aqui o 19 e o 20. No calendário também tem. Vamos procurar mais? Olha só, eu achei o 20 aqui, ó. No pacote de feijão também tem 20. Ó, achei também nessa caixinha de Sazon. Olha o 19. Ó, pra terminar, eu encontrei nessa conta aqui o 20. Ó, na conta da geladeira eu também achei um número. Achei 5 lugares diferentes. E você? Vamos ver onde que você vai achar? Procura e me manda mensagem, tá bom? Me manda depois no Zoom, onde que, me conta no Zoom onde que você encontrou. Olha só, Jardim 1, vamos aprender também sobre cheio e vazio. Esse saquinho está cheio de tampa de garrafa. Olha só. E esse está vazio. Tem zero tampa de garrafa. Cheio é quando há uma quantidade dentro e vazio é quando não tem nada. E aí, vocês gostaram de aprender hoje? Aprendemos tantas coisas novas, não foi? Meio de comunicação, cheio e vazio, 19 e 20. Nesse semestre, também aprendemos várias coisas e eu estou muito feliz com o empenho de vocês, Jardim 1. Professora Giovana está muito contente em saber que vocês estão, que se vocês se empenharam, estudaram, assistiram o vídeo, participaram das reuniões, fizeram a tarefa. Sei que não foi fácil, às vezes a gente fica cansado, né? Com preguiça, estressado, mas mesmo assim vocês terminaram as tarefas, assistiram as videoaulas, participaram do Zoom, receberam minha visita.
Estou muito orgulhosa e muito feliz por saber que eu tenho alunos tão esforçados e empenhados. Eu me surpreendi com a capacidade de vocês de se adaptar a tudo que está acontecendo com força e coragem para conseguir fazer as tarefas e participar de tudo. Espero vocês agora no segundo semestre a todo vapor. Talvez nas videoaulas, talvez pessoalmente. Mas eu quero falar de novo que eu estou muito feliz com a participação de vocês e com o esforço. E palmas para vocês! Por serem tão empenhado em estudar. Muito feliz porque eu sou professora de Jardim 1. Beijo! Tchau! Vamos ver as tarefas de casa de hoje. Amores, as tarefas de casa de hoje são 4. A primeira é essa aqui. Você vai pintar a casquinha de sorvete que está cheia de sorvete e fazer um X na que está vazia. Aqui, você vai pintar os meios de comunicação e fazer o risco no que não é. O que for, você vai pintar e o que não for, você vai fazer um risco. E as tarefas do 19 e 20. O 19 é 1 e o 9. Aqui você vai desenhar as estrelas até completar 19. Ó, já tem 3. Tem que ser até completar 19. E pintar o ursinho. E no 20, que é o 2 e o 0, 20, você vai pintar 20 notas musicais, que estão aqui, só 20. O ursinho, e vai desenhar aqui embaixo 20 corações e pintar, tá bom? Boas férias! E eu espero todos vocês hoje na reunião do Zoom, porque hoje teremos festa junina no Zoom. Então, todo mundo caracterizado, que eu estou esperando vocês. Beijo e até mais tarde. Tchau!